depois de promover distúrbio em vários bairros da cidade de Timbó, no estado do Maranhão, está preso sob a custódia da Polícia Civil aqui no terceiro DP, um homem de nome José Ilmo. O que ele aprontou em alguns bairros aqui está deixando a população realmente nervosa. Várias pessoas compareceram ao terceiro DP para falar de José Ilmo. Mas por que, José Ilmo, tu está bagunçando nos bairros de Timon? Não me aterrou ninguém, não. Sim, mas tem gente aí dando parte de ti que tu tava fazendo confusão. Por que essas confusões? O que é? Eu não sei de nada, não. Por que foi essa confusão? Me diz aí. Tu não gosta das pessoas que moram perto de ti, não? Pá, gosto. Mas... Ou é as pessoas que não gostam de ti? Aí é só eles mesmo. Só eles mesmo pode dizer, né? É, com eles mesmo. Agora eu vou só tirar uma ondazinha contigo aqui, a gente gosta de brincar, até porque tu é um jovem. Esse cabelão aí, meu irmão, é meu. Estilo o quê? Não, é, é teu. Tá no Sim. meu cabelo, é meu. Não, para aí, velho, tu só... Hein? Não, tu faz o que tu quiser, tô só dizendo aqui. Foi inspirado em quem? Inspirado em quem esse cabelão aí? No meu, que é meu, o corte é meu. Não, meu primo, tu... Não ninguém não, aqui ninguém eu não? Desde pequeno. Não foi de Neymar, não? Desde pequeno tu corta assim? Eu é. E a tua mãe diz nada? Diz não, o cabelo é meu, eu falei... Já é de maior. Graças a Deus. Tá casado? Tô não. Tá não? Tem um recado aí pra quem? Tem um recado aí? Hã? Tem um recado pra alguém? Tem pra galera lá que eu tô descendo pro Jorge. A galera de onde? Hã? A galera de onde? Ah, é da Cidade Nova, o velho José Ilmo. Olha aí, ele diz que o cabelo é dele, corta do jeito que quer. Quem paga é você? Eu é. Mas o meu aqui não dá pra fazer esse tipo aí, dá? Dá. Dá? Aí o que que não faz também? Fica bacana. Ah, é. Hein? Fica bacana. Fica legal? Como é que é aqui? Eu boto aqui o que que ficou aí, essa cor aí? Vai só um pó. Um quê? Pó descolorante. Pó descolorante. Olha aí, meu irmão. E o que tu acha eu aqui com o cabelão igual esse aqui? Bota aqui pra ver aqui. Aê, que foto, meu irmão. Hein? Eu e José Ilmo, um figuraço. Mas ele vem tocando horror. E aí? A galera deu parte dele, agora ele vai pro Jorge... Vieira. Vieira, ele sabe. E ele tá na tela. Como é, rapaz? Como é aí? Corujão. Quem que é corujão? Hã? Quem que é corujão? Ah, ó. Tá tirando onda, ó, é, meu irmão. Teu cabelo tu corta do jeito que tu quer agora, corujão. Tu, não... tu tá chamando de corujão quem é? É o delegado. Não. E quem é? É o pau. Rapaz, tirando onda. Na lente, a história desse simpático jovem tocando horror, meu amigo. E aí, passou, ele vai pra cima. Então na tela da TV. Antena 10. Olha aí, tá ligado?